Vamos começar, Francisco. Sim, ok. Então, mais muito boa tarde a todos. Começo por Cumprimentar todos os presentes, cumprimentar uh, os nossos oradores e cumprimentar também o, o senhor Enfermeiro Luís Barreira, que estará conosco na sessão de abertura. Dar-vos as boas-vindas a este, a este webinar, que será subordinado ao tema da saúde mental dos migrantes, e no sentido de darmos então seguimento à sessão de abertura, passaria a palavra, antes de mais, antes de passarmos para o webinar propriamente dito, ao senhor Enfermeiro uh, Luís Barreira, agradecendo desde já a sua, a sua presença. E, e na sua pessoa ao Conselho Diretivo da Ordem dos Enfermeiros pela oportunidade de, de realizarmos este webinar. Muito bem, muito obrigado, muito boa tarde a todos. Eu começo então por cumprimentar o Sr. Enfermeiro Francisco Sampaio, Presidente da Mesa do Colégio de Enfermagem de Saúde Mental e Psiquiátrica, também a Professora Luísa Santos, do Centro na Escola Superior de Enfermagem de Coimbra, e o Professor Wilson Abreu, do Centro na Escola Superior de Enfermagem do Porto. Para mim, caros colegas, é com imensa honra que participo, enquanto Vice-Presidente do Conselho Diretivo da Ordem dos Enfermeiros, na segunda sessão do ciclo de webinars da Mesa do Colégio da Especialidade em Enfermagem de Saúde Mental e Psiquiátrica, intitulados Desafios Societais em Saúde Mental, que tem hoje como temática a saúde mental dos migrantes. Quero, por isso, felicitar uh, e agradecer à Mesa do Colégio uh, o trabalho desenvolvido na realização. Deste ciclo de webinars, que tem como objetivo destacar o papel fundamental que o enfermeiro especialista em enfermagem de saúde mental e psiquiátrica tem na promoção da saúde mental e na intervenção na doença da população migrante. E quero naturalmente também cumprimentar todos os colegas que estão a assistir, todos os participantes, agradecer também à nossa equipa de back-office, que dão sempre um, um enorme contributo na realização destes webinars. E eh, agradecer, então, conforme eu disse, a todos os colegas que estão presentes, que continuam a investir no seu desenvolvimento pessoal e profissional, colocando a enfermagem como prioridade. Vou ser muito sucinto nesta sessão de abertura. Uh, como sabem, aos enfermeiros é exigida capacidade técnica e científica, por isso é fundamental que os enfermeiros continuem a apostar na atualização de conhecimentos para o desenvolvimento da profissão e naturalmente para a melhoria contínua dos cuidados que prestamos. Em Portugal existem atualmente cerca de 2517 enfermeiros especialistas em enfermagem de saúde mental e psiquiátrica, os quais estão científica e tecnicamente preparados para ultrapassar os vários obstáculos que enfrentam diariamente. Comparando com as restantes especialidades de enfermagem, a saúde mental é a especialidade de enfermagem com menos profissionais. Contudo, o número de enfermeiros especialistas nesta área tem vindo a aumentar e tenho a certeza que não vai parar de crescer nos próximos tempos. Constituem, neste momento, um recurso inegável no Sistema Nacional de Saúde e, no que diz respeito à temática que vamos hoje abordar, a sua intervenção é de extrema importância. Nos últimos tempos, temos vindo a assistir a um aumento do fluxo migratório quer seja para fugir da guerra quer seja à procura de melhores condições e maior qualidade de vida. Contudo, penso que perdemos aqui o sessão do enfermeiro Luís Barreira. Vamos só aguardar aqui uns segundos. Vamos só aguardar uns segundos e se, se, não, se não conseguir regressar, eventualmente seguiremos em frente com o, com o webinar. Penso que perdemos mesmo a ligação, portanto, se calhar seguiria em frente. Hoje estamos com muitos problemas técnicos. Um, pronto, feitos então os, os cumprimentos iniciais e depois se o enfermeiro Luís para querer regressar, Será seguramente a oportunidade de, de completar a, aqui a sua, a sua ideia. Uh, Feitos os cumprimentos e agradecimentos uh, iniciais, uh, enquanto presidente da a mesa do Colégio de Especialidade de Enfermagem mental e Psiquiátrica, fazer também aqui um breve enquadramento deste, deste webinar e deste nosso ciclo de, de webinars, uh, dizendo o seguinte, a mesa do Colégio, quando propôs realizar um, um ciclo de webinars dedicado aos desafios societais uh, em saúde mental, uh, fiel com uma, com, uma, com uma convicção Lena, que é aquela que se colocam a todas nós na atualidade e a nós também, enquanto enfermeiros e enfermeiros de saúde mental e psiquiátrica, diversos, diversos desafios a este nível. E se nós pretendemos constituir-nos enquanto líderes destes processos, de processos que têm um impacto social relevante, então se temos de ser os primeiros a debatê-los, a colocá-los em cima da mesa e a trazer para a discussão estes problemas que afetam as pessoas e aos quais nós, enquanto enfermeiros e enquanto, particularmente, enfermeiros de mental, Poderemos ser particularmente eh, relevantes. Nós, no webinar anterior, eh, falámos um pouco sobre a saúde mental nos grupos étnicos minoritários. Nesse webinar, já falámos muito sobre a questão das migrações e, portanto, neste webinar de hoje, vamos tentar fazer, sobretudo, a ponte com os migrantes que chegam na condição de refugiados, essencialmente. Não, não apenas, mas essencialmente eh, tentar focar neste, neste grupo em concreto. Dizer-vos também que este webinar irá, irá decorrer em formato de tertulia, portanto, de diálogo, de conversa, se assim quiserem eh, chamar. Portanto, os oradores estão, estão eh, convidados a participar, a intervirem, eh, sempre que assim eh, pretenderem. De igual forma, para quem nos está a ouvir, existe aqui um bate-papo, um chat eh, disponível, eh, e também a que vão colocando as vossas questões ao longo deste, deste webinar. Eh, eu, enquanto moderador, irei compilando algumas das vossas questões e depois na parte final. Uh, colocá-las aí aos, aos, nossos, aos nossos oradores. Portanto, passando agora às apresentações aqui dos nossos oradores, uh, temos, e começando pelas senhoras, uh, a enfermeira Luísa Santos, que é enfermeira especialista em enfermagem de saúde mental e psiquiátrica, e a quem desde já muito agradeço a, a presença neste webinar. Fez o seu mestrado em saúde mental e psiquiátrica, tendo-se debruçado sobre os fatores de vulnerabilidade e proteção em saúde mental de crianças que vivem em campos refugiados. Neste momento, é assistente convidada na Escola Superior de Enfermagem de Coimbra e é doutoranda em Ciências de Enfermagem no Instituto de Ciências Biomédicas Abel Salazar, da Universidade do Porto. No seu projeto de doutoramento, tem-se dedicado à formação em saúde mental dos que cuidam de requerentes de asilo. Igualmente, tem também eh, alguma experiência profissional, enquanto enfermeira, em missões humanitárias. Do outro lado, temos o Sr enfermeiro, isto hoje vai ser estranho, o Wilson Abreu, portanto, o professor Wilson também é professor, portanto, chamar de enfermeiro é uma coisa quase contra a natura, mas lá terá que ser, uh, que é enfermeiro especialista em enfermagem saúde mental e psiquiátrica e o professor coordenador principal na Escola Superior de Enfermagem do Porto. É titular do grau de doutor e mestre em Ciências de Educação e realizou um estágio de pós-doutoramento em Paris, na área da Antropologia da Saúde, tendo também, tendo também realizado formação em Etnopsiquiatria no Rio de Janeiro. E portanto, eh, agradecendo mais uma vez a vossa presença e dando-vos as, as boas-vindas a este webinar, eu iniciaria esta nossa discussão eh, com o seguinte mote ou com a seguinte questão. Eh, Portugal tem conhecido, ao longo dos últimos anos, diversos movimentos migratórios com várias origens. Há um predomínio claro, claro daqueles que provêm da América Latina, nomeadamente do Brasil, eh, seguido dos que provêm dos países da lusofonia, como é o caso de Cabo Verde. Atualmente, estando nós em situação de guerra, acentuou-se também a chegada de imigrantes provenientes do leste da Europa e, particularmente, da, da Ucrânia. Portanto, estas pessoas, nós sabemos, têm raízes culturais muito diferentes da nossa, o que implica abordagens nos contextos de saúde também muito particulares e muito diferentes. E, portanto, o primeiro modo que eu vos lançaria é que nos falassem um pouco, partilhassem connosco, as particularidades culturais destas, destas pessoas que chegam a Portugal provindas de outros países e, e, e como é que nós podemos lidar com elas da melhor forma possível enquanto profissionais de saúde. Se calhar começaria pelo professor Wilson, pode ser? Muito bem. Vocês desculpem, eu estou um pouco rouco por causa das alergias, mas enfim, já é, já é normal. Eu começaria porque, porque o, o enfermeiro Luís Barreira não está por cumprimentar o, o Enfermeiro Francisco, que é o Presidente da, da mesa da nossa especialidade, da nossa especialidade, e, e peço-lhe que apresente os cumprimentos, já que não está, ao Vice-Presidente da Ordem, que, que, que se ausentou por ordens técnicas, digamos assim. Portanto, eu queria dizer, Francisco, permite-me que eu trate Francisco, somos já velhos conhecidos, não é? Eu sei que é o, é o, é o presidente da, da nossa mesa, da mesa da nossa, da nosso, do nosso colégio, mas é também com, com grande carinho que aqui estou, aqui porque tenho grande amizade por si e reconheço o seu trabalho. Uh, mas uh, queria também cumprimentar a Luísa, a Luísa Santos, uh, uma pessoa com muito valor e que também trabalhou muito esta área. É bom estar com ela a trabalhar, a, a pensar sobre estas coisas. Uh, cumprimentar todos os que estão presentes e, entretanto, aqueles que depois uh, poderão ver esta gravação, porque, pelos vistos, vai ser gravada, portanto, uh, existirão outras pessoas que poderão ver. Eu espero que as pessoas que estão a assistir se sintam estimuladas e motivadas para poderem colocar questões, concordar e discordar de nós, porque, afinal de contas, isso é que é uma tertúlia e então eu começaria uh, começaria já por uh, uh, dizer aqui algumas coisas referentes a, a esta pergunta que lançou uh, o enfermeiro Francisco, que é uh, falar sobre movimentos migratórios e nós apontamos logo para alguns incoming, mas a verdade é um pouco diferente uh, e muitas vezes na Europa quando somos confrontados com as questões da imigração, e nós sabemos que às vezes, de forma errada, somos confrontados com a imigração, nós esquecemos que os países europeus foram países de grande, de grande imigração. Reparem, nos anos 20 e nos anos 30 do século XX, nós enviamos muitos imigrantes para o Brasil. E muitos deles, ainda, e temos lá famílias ainda no Brasil. Posteriormente, para os Estados Unidos da América. Mais à frente para Inglaterra, França, Bélgica, Alemanha. Portanto, Portugal é um país que sempre enviou imigrantes para praticamente todo o mundo. Já não falo na África do Sul também. Bom, uh, posteriormente a isso, uh, e já, uh, enfim, estamos aqui a queimar algumas etapas, mas nós nos anos 80. Se nós olharmos para os estudos produzidos uh, na Europa nos anos 80, aquilo que nós encontramos é alguma visão romântica sobre a imigração. Estamos a falar antes de 89 e lembra o que aconteceu em 89 com a queda do muro de Berlim. Portanto, estamos a falar com algum interesse pela pelo mundo, pelo mundo árabe, pelo mundo chinês, pela China, não é? estudos mais ou menos dessa natureza. E esses estudos alimentaram muitos trabalhos académicos uh, ao longo de muitos anos. Este não quando surge o 11 de setembro. O 11 de setembro fez a diferença em termos de processos migratórios e não só, e de representação sobre os processos migratórios. A partir dessa altura nasceu o um medo, por vezes racional, por outras vezes irracional, o um medo relativamente. Às populações que, por diversa natureza, procuram ajuda. Não é? uh, e uh, uh, quando nós tentamos classificar os, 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 grupos, os grupos imigrantes, nós encontramos imensas classificações, mas há uma primeira verdade no meio disto tudo: é que nós temos no mundo praticamente um bilhão de pessoas que estão neste momento em processos migratórios. Portanto, um bilhão de pessoas é muita gente. Depois temos. Uh, dentre essas, aquelas que são refugiadas, que ainda que estão a tentar ser aceitos como refugiadas, temos que são aquelas que buscam, que estão a fazer o, o requerimento de, de asilo, temos aquelas que conseguem obter o estatuto de refugiado, temos aquelas que são migrantes, e dentro das migrantes temos as imigrantes e temos os imigrantes, portanto. Temos aqui uma panóplia enorme de pessoas e também uma certeza, isto para não me alongar muito e passar também as palavras novamente aos, aos meus companheiros aqui de, de conversa, é que só mesmo em teoria e no abstrato é que nós dizemos que os imigrantes são populações saudáveis, porque não são. Na realidade, não são. A Organização Mundial da Saúde diz que uh, o, o grupo de imigrantes, apesar de ser relativamente jovem. Nós encontramos uh, com alguma uh, frequência doenças como doenças respiratórias, uh, subnutrição, desnutrição, já para não falar em todo o nosso mundo da saúde mental, problemas de ansiedade, depressão, neuroticismo, psicoticismo e por aí fora. E mais do que tudo isso, ainda, como nós observamos agora com as crianças que estão na Ucrânia a uh, assistir às situações de guerra, estresse pós-traumático. Que muitas vezes, nem ao fim de 30 anos, as pessoas conseguem ultrapassar. Portanto, esta é a fotografia muito geral, Francisco, neste, assim, num primeiro momento, que nós podemos dar relativamente à imigração. Ok, muito obrigado. Luísa, queres. Uh, Vou tratar por tu também, já agora. Queres complementar uh, aqui a ideia do professor Wilson, até com a falar um bocadinho da tua experiência, da prática com, com, com estas pessoas? Sim, olha, antes de mais, boa tarde a todos, porque ainda não tinha tido aqui a oportunidade. Um, cumprimentar também uh, o presidente da mesa da Colégio de Saúde Mental e agradecer o convite. Uh, o, o enfermeiro Luís Barreira, o nosso vice-presidente, que entretanto já foi, mas uh, deixo-te de entregue os cumprimentos e, claro, o professor Wilson abreu, um, não só como orientador do meu doutoramento nesta área de, de interesse. Para a saúde mental e os fluxos migratórios, mas também porque nós temos aqui um interesse comum de trabalhar mais estas questões e também de divulgar mais sobre esta temática. Um, que ultimamente se fala mais porque nos toca de alguma maneira, uh, mas como o professor Wilson dizia, uh, é um, se olharmos para a nossa história, nós temos uma grande uh, evolução em termos de fluxos migratórios e os portugueses, então, um, tanto nos anos 60 que, que fizemos, uh, temos uma grande cota parte de pessoas que emigraram. Um, e aqui no sentido de procura de ajuda, e agora, uh, mais a nível económico, e agora mais uh, pensamos mais nas migrações relacionadas com os conflitos. Um, e a, a repescar aqui uma ideia que o professor Wilson um, dizia: que existem vários tipos de nomenclaturas muito ligadas àquilo que é o status legal uh, das pessoas que procuram um, a migração como resposta. Uh, ninguém uh, é, por uma escolha fácil, digamos assim, e neste caso, como dizias ao princípio, se vamos focar aqui mais naquilo que são os requerentes de asilo e os refugiados, ninguém é um requerente de asilo, ou seja, alguém a tentar ser um refugiado por escolha, numa escolha fácil, que não seja a sobrevivência, e como o professor Wilson dizia, todo o tipo de migração tem repercussões. Uh, e uh, estas repercussões uh, em termos de saúde mental o professor Wilson falava no stress pós-traumático uh, nas questões da depressão da ansiedade uh, mas temos que pensar que um bocadinho antes de estar a doença uh, instalada elas começam por reações manifestações destas perturbações de saúde mental que havendo aqui um apoio uh, a priori nestas reações reações a estas uh, Corporais, reações eh, emocionais, reações cognitivas, reações psicossociais, eh, que à partida se apresentam como eh, princípios de manifestação de perturbação de saúde mental e que merecem a nossa atenção, como forma de também prevenir eh, o facto de, do aparecimento da, da doença mental. Eh, e estas reações eh, talvez devessem ser mais trabalhadas. Por nós, enfermeiros de saúde mental, também naquilo que ensinamos às pessoas, não só a reconhecer nos outros, mas a reconhecer em nós próprios algumas reações ao stress, por exemplo, algumas reações aos eventos traumáticos, a aumentar aquilo que é a literacia em saúde mental. Um, em relação a nós e em relação aos nossos pares e às pessoas que, que nós apanham, que, que prestamos cuidados, quer na parte clínica, quer aos pares, uh, e este é um, um modo que eu deixo aqui no sentido de aumentarmos a, a, em termos de literacia um, para prestar os, os, os cuidados adequados, não só um, nas, nas questões migratórias quando há os eventos de crise. E quando agora há pouco falavas sobre um, a Ucrânia, o facto de nós prestarmos cuidados, quer uh, à, à, na, na periferia da Ucrânia, nas primeiras pessoas que saem, quer posteriormente na recepção uh, destas pessoas em Portugal, estarmos despertos para esse tipo de reações e percebermos também que estas reações têm uma componente cultural. Uh, embora aqui a Ucrânia tenha, um, as pessoas que, que provêm da Ucrânia tenham um background cultural semelhante ao nosso, um, mas isto no sentido de que estamos despertos, que não, é só, uh, não são só requerentes de asilo que provêm da Ucrânia, temos na Europa muitos requerentes de asilo provindos de outros países, com um background cultural um, não tão semelhante, uh, e portanto as reações... As manifestações de perturbação de saúde mental não são hum, as, aquelas às quais estamos habituados. A manifestação de sofrimento tem uma componente cultural eh, e esta questão de, de aliarmos a competência cultural aos cuidados prestados aos migrantes eh, é essencial porque também sem isso eh, não conseguimos compreender eh, o comportamento que está do, do outro lado. E certamente aqui eh, o professor Wilson poderá. Eh, com matar uh, a ideia relacionada com o background cultural e também a, a manifestação do sofrimento mental, mas esta literacia talvez pudesse ajudar-nos uh, nesta recepção às pessoas de diferentes países, de diferentes backgrounds uh, culturais que, que chegam a, a Portugal. Muito bem, obrigado, Luísa. Pegando, pegando em duas ideias que vocês apresentaram, o professor Wilson falou da questão do ano de setembro e enquanto marco aqui na, na alteração da forma como se percepcionam os, os migrantes e a Luísa falou da questão da, da, da literacia. E aquilo que nós temos assistido nos últimos... Esta pergunta é para o professor Wilson, esta, esta, esta bomba esta difícil para o professor Wilson. Uh, nós temos assistido nos últimos anos na Europa a, a um surgimento de movimentos políticos ou não políticos há tudo nacionalistas e que e que tem um peso substancial na forma que, que como são encarados aliás uma das bandeiras dos movimentos nacionalistas é no fundo a exclusão das pessoas que são de etnia diferente ou que são de origens culturais diferentes como é que nós o que é que nós podemos fazer para sensibilizar a sociedade para o facto de que esta é uma ideia errada ou seja como é que podemos sensibilizar a sociedade para a inclusão Uh, aqui está uma questão muito interessante que me dá um mote para eu poder introduzir aqui outra coisa uh, eu queria lembrar que comecei a coordenar o, o mestrado em, o, o curso de especialização em saúde mental em 1995 e na altura quer dizer, falava-se qualquer coisa sobre isto mas nada de muito especial já se falava na consulta do imigrante mas nada de muito especial a diferença deu-se de facto em 2001 Uh, o que é que aconteceu uh, nessa altura? Nós começamos a perceber que o Estatuto dos Imigrantes não era igual em todos os países. E não era igual por muitas razões. Não era igual por parte de quem emigrava, por quem buscava outras paragens, mas também não era igual por quem recebia. Ou seja, o, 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 no início, no início, o, o, o que está o, o que marca profundamente o processo migratório e as reações quer da pessoa que migra quer a pessoa a sociedade que a recebe é a identidade do imigrante porque a, a identidade é, uma, é uma, um conceito que tem muito a ver com a imagem que nós temos de nós próprios mas que sabemos que os outros também têm de nós Agora reparem, reparem só, depois da, da Luísa ter introduzido esta questão, eh, o quanto útil poderá ser esta dica da Luísa para nós pensarmos sobre isto. Reparem só. Por um lado, nós temos imigrantes na Ilha de Lesbos que querem entrar na Grécia, que querem entrar na Europa, não podem entrar, têm barras de ferro, têm redes, eles sentem-se não desejados no espaço europeu. Do outro lado... Podemos ter, uh, obviamente, pessoas que querem migrar para, para a Europa Ocidental, que tem uma Polónia uh, absolutamente aberta para a imigração, quando há dois dias estava fechada para a imigração. Temos uh, uma, uma, a maior parte dos países, de Inglaterra, uh, a maior parte dos países europeus, abertos para a imigração quando antes estavam fechados para a imigração. Temos um Festival da Canção que, por ter um ban, uma banda imigrante, vence. Uh, o festival. O que é que eu quero dizer com isto? Quero o microcontexto, quer o macrocontexto, macro que é a cultura do país, não é? Aquilo que é o normal, normalidade no país. Tudo é favorável a este grupo. Resultado: nós percebemos o porquê que alguma desta sintomatologia vai acontecer num grupo e, e no outro não. Nós temos aqui, nós temos aqui na Europa. Associações voluntárias que vão buscar os imigrantes à Polónia e trazem-nos para aqui. Portanto, como se são de sentir essas pessoas? Obviamente tristes, obviamente sofridas porque perdem queridos e saem das suas casas, mas não se sentirão, não se sentirão como outros que estão absolutamente uh, vocacionados ao ostracismo, como estão muitos outros. Ora, esses, esses, principalmente esses que estão longe de poder entrar facilmente na, nos países europeus vão sofrer daquilo que nós podíamos designar de sintomatologia psiquiátrica e a maior parte dos sintomas psiquiátricos que nós conhecemos nestes grupos uh, retirar, vamos retirar da equação porque somos enfermeiros de saúde mental vamos retirar da equação a, a parte respiratória, a diabetes, vamos vamos para a sintomatologia psiquiátrica nós temos graves problemas de somatização temos problemas obsessivo compulsivos temos problemas de depressão, problemas do de humor, temos problemas de ansiedade, hostilidade como reação à não inclusão, temos uh, uh, problemas fóbicos, às vezes até sem um objeto uh, bem identificado, temos ideação paranoide, psicoticismo, temos todo, todos estes problemas que podem, no abstrato, afetar esta população. E, e, e nem sempre temos pessoas bem preparadas, quer profissionais de saúde e designadamente de saúde mental, quer profissionais de saúde, uh, uh, profissionais da assistência social ou outros que possam ajudar esta população para te, entender a realidade destes imigrantes. O que é que acontece? Quando não devidamente cuidados, obviamente vão fazer stress pós-traumático, obviamente vão fazer distúrbio do stress pós-traumático, mas para, para, para a alegria de muitos de nós, verifica-se também que muitos deles, apesar de vivenciarem momentos muito difíceis, eles conseguem fazer o crescimento pós-traumático. Portanto, conseguem, através da ruminação, a, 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 através de, de intervenções cognitivas, eles conseguem fazer regredir a, esse, a, toda essa sintomatologia. Portanto, o que é, que é necessário nesta situação, em todas as... Em, todas, em todos os grupos, sejam imigrantes, emigrantes, requerentes de asilo, todos eles, precisam de acompanhamento, precisam de necessidades humanas básicas. Eles precisam, porque eles sabem que a Europa precisa dos imigrantes. A Alemanha admitiu um milhão de imigrantes. Porquê? Porquê? Porque a economia estava má, não é? Portanto, os, os, os imigrantes são necessários. Agora. Uh, o, o, que, o, o que também tem acontecido por parte da União Europeia é que não há uma política consistente. porque Se nós não explicarmos às sociedades que é preciso que venham pessoas com padrões culturais diferentes, com padrões alimentares diferentes, mas que vêm também ajudar a que o país consiga ter um melhor futuro, naturalmente que as pessoas estarão mais bem preparadas a impossibilidade disso e, a, e a, o aparecimento de alguns grupos políticos que não vale a pena agora falar neles, obviamente que dificulta mais tarefa. neste caso, neste caso dos ucranianos, não é? era o um nonsense, era completamente impopular haver qualquer obstrução à imigração por parte dos ucranianos. Não é? e ainda bem, não é? ainda bem diga-se passagem. A pena é o que acontece com os outros. Muito bem, eu, eu pegaria até nessa. Na, o professor Wilson falou da questão, deu como exemplo na Ilha de, de Lesbos, que foi um sítio onde a Luísa esteve, não é? Um, e portanto, Luísa, já agora se, se quiseres partilhar também um bocadinho dessa tua experiência e, e da sintomatologia psiquiátrica que foste da qual tu foste apercebendo mais nessas pessoas, nesses refugiados, penso que poderia ser interessante. Sim, eu, eu, eu ia pegar nesta ideia que, que o professor Wilson há pouco trazia sobre o facto de sermos tão receptivos com, neste caso, com a população provinda da Ucrânia e não sermos assim tão receptivos com outras pessoas, nomeadamente do, do Afeganistão, da Síria, do Paquistão, que estão... A, Dentro da Europa, portanto, não vou voltar para trás, uh, e temos lá milhares de pessoas retidas e estas pessoas não deixaram de existir, só deixou de ser notícia uh, e eles continuam a chegar, se nós virmos, abrirmos o site do Acnur, nós uh, ainda este ano tivemos mais uns milhares de pessoas a chegar uh, pelas rotas uh, ilegais, neste caso, uh, nomeadamente a travessia da Turquia para a, para a Grécia. Agora, nós temos efetivamente estas pessoas lá retidas. Na ilha onde eu estive, que foi em Lesbos, só nessa ilha nós tínhamos 56 mil pessoas um, retidas à, à espera de entrar na, na Europa. Agora, por que a diferença de, de comportamento da nossa parte em relação a pessoas que vêm uh, da Ucrânia e pessoas que até já estão na Europa, um, mas que nós não queremos recebê-las? E, e na verdade, tivemos muitos, não só movimentos políticos, mesmo pessoas. Um, que não pertencem a movimentos políticos que foram, obviamente, contra a entrada destes requerentes de asilo. E estamos a falar de pessoas que são requerentes de asilo. A maioria, quando, há, quando se dá o boom da entrada, digamos assim, do fluxo migratório de requerentes de asilo, é na, na, na sequência da, da, da guerra na Síria. São pessoas a fugir da guerra, portanto é exatamente a mesma situação. Então, por que a nossa reação é diferente? A nossa reação é diferente exatamente porque o professor Wilson falava do medo. Uh, o medo de tudo o que é diferente de nós. Portanto, se em termos culturais são pessoas que têm hábitos diferentes, então instala-se o medo. São pessoas que, que usam por um, questões religiosas uma burca, instala-se o medo. instala-se o medo. Um, até das, das pessoas que os receberam. Portanto, estamos a falar de pessoas que chegam, ficam cercadas em campos de refugiados. E quando eu digo cercadas, é porque é, é um, arame farpado, são redes eletrificadas em alguns sítios. Quando se dá uma crise, um surto psicótico, por exemplo, não há medicação no imediato. Portanto, estas pessoas ficam mesmo dentro de redes eletrificadas para que não possam representar uma ameaça para outros. Um, e em termos das reações, um, das perturbações de saúde mental, a verdade é que na, já na altura, quando eu estava, tínhamos cinco psiqui psiquiatras um, para, para as 50 mil pessoas. Uh, não é suficiente de todo, e o que acontece é chegarem só. Quando são chamados de urgência, quando há uma tentativa de suicídio, nomeadamente, especialmente se essa tentativa uh, for uh, na faixa etária um, infantil, uh, porque se for dos adultos, uh, tem que se priorizar aquilo que são os cuidados de saúde mental. Uh, não há. Uh, e porque deixou de ser notícia, não há tanta, hum, tantas ONGs disponíveis uh, nos cuidados, e quando eu digo nos cuidados é porque os profissionais de saúde que estão, estão numa forma de rotatividade. Por exemplo, os médicos sem fronteiras, os médicos do mundo, vão passando uh, em campos consoante o, uh, os recursos humanos disponíveis e as necessidades. O que é que se encontra? Muito daquilo que há pouco falávamos das reações. Uh, portanto. São pessoas que, quando chegam, parece que vêm com aquele sentimento de esperança. De repente chegaram, vão ter uma. vão ser refugiadas, que é isso que eles querem. Eles querem ser refugiados, porque um refugiado tem direito a ir à procura de um emprego, tem um cartão de cidadão que lhe dá direito aos cuidados de saúde. Um requerente de asilo, e nós, depois de, de fazermos um acordo em 2015 com a Turquia, a União Europeia está a pagar à Turquia para criar campos de refugiados do outro lado, e neste acordo bilateral entre a União Europeia e a Turquia, estipulamos a lei do confinamento. Portanto, estes requerentes de asilo chegam e não podem sair de lá. O que, o que é o contrário daquilo que acontece na Ucrânia que eles chegam a Portugal por exemplo e só depois é que estão a tratar da documentação necessária burocrática para ter acesso à educação etc. Portanto tudo o que é diferente e que de alguma forma não representa aquilo pessoas com os mesmos valores com os mesmos background cultural e religioso deixamos ficar à porta embora Uh, sabemos nós que estas pessoas já não têm nem para onde voltar, também não têm para onde ir e estão a viver um período de estagnação. Dizia eu, quando chegam, uh, há aquele sentimento de esperança, mas que se desvanece muito rapidamente não só pelas instalações precárias em que são colocados. Portanto, se nós vir, virmos na televisão nos últimos tempos, eh, vemos uma boa receção, vemos eh, escolas que foram tornadas eh, locais de acolhimento, locais até de passagem de trânsito dos requerentes eh, de asilo da, da Ucrânia. Neste caso, eh, as pessoas que chegam à Grécia, eh, aquilo que têm à sua espera são eh, casas de banho que são buracos no chão, são as tais redes eletrificadas, é um conjunto, é um um período de tempo de, de, de tirar uma fotografia, de ter um registro, de colocar um nome, de terem a avaliação do Acnur para saber se são repatriadas ou não, porque ninguém as é quer cá. E depois todo o processo de um, não poderem, alguns deles não poderem estar com a família, aquele todo, aquele, aquelas reações todas iniciais um, que não são consideradas portanto, temos. Pessoas que têm períodos de amnésia, temos crianças com. Tu, eu que eu trabalhei mais com a, a parte das crianças, hum, muitas dificuldades na fala, muita, muitas hum, reações cognitivas, dificuldades de concentração, perda de memória, hum, muitas distorções da realidade, pensamentos suicidas. Pensamentos também homicidas, muito no repetir jogos, repetir em forma de jogo alguns traumas vividos, muitas reações de agressividade e também de isolamento e de solidão, especialmente nos adolescentes, e estas reações todas que se vão acumulando e que vão ficando e que se vão alterando consoante a proximidade com o Estatuto de Refugiado. Porque eles passam por duas avaliações, as pessoas que estão retidas na Grécia passam por duas avaliações para poderem integrar um país europeu. Um, e este processo das duas avaliações um, tem uma espécie de um carimbo azul, portanto, quando se sabe a partir que tem dois carimbos azuis, estas pessoas um, irão uh, para o país de origem novamente. E durante este processo existem muitas oscilações. Agora, são processos que demoram anos, uh, não sei se têm noção, mas a, a média. Uh, mundial para a obtenção de um Estatuto de Refugiado há 17 anos. Portanto, há pessoas que já uh, nasceram e vivem em campos de refugiados e que não conhecem outra realidade. Uh, e outros que, perante estas reações todas emocionais, uh, cognitivas, psicossociais, não tratadas, uh, têm perturbações de saúde mental um, e que não são uh, de todo acolhidas lá porque não são uma prioridade. Portanto, as, as doenças físicas são uma prioridade nos campos de, de refugiados. As questões da auto- e da também, porque pode despoltar todo um movimento de difícil controle, porque também estamos a falar de locais sobrelotados. E depois, quando eles chegam, porque eventualmente acabam por chegar aos nossos países, há uma série de pessoas que vêm com doença mental de difícil resolução. Um, em que nós uh, categorizamos uh, como doença mental e que foram tudo questões não resolvidas, não tratadas durante os últimos anos. Uh, daí que, uh, quando falavas há pouco da inclusão social e facilitar a inclusão social, não é só tirar, um, não é só começar a desmistificar as questões do medo. Claro que há boas e mais pessoas que vêm e que, que querem asilo. É natural, até nós, quando, portugueses, em Portugal existem mais e, e pessoas melhores e piores, é como tudo. Agora, a nossa capacidade de resposta de inclusão não é só nesta literacia em termos de saúde mental, mas é também naquilo que é a literacia. Das pessoas em relação às questões sociopolíticas que estes, um, que estes requerentes de asilo vivem. Só assim é que se consegue também desmistificar aquele medo uh, inicial, um, inicial e que se perpetua, porque enquanto não for um problema, não voltamos a falar sobre o assunto. Um, e, e era muito esta a realidade que se vive uh, uh, na Grécia. Dizer-vos só que, só em termos de números, nós já tivemos uh, uns. Nós temos mais temos três vezes mais. De pessoas ucranianas que saíram da Ucrânia, do que temos uh, requerentes de asilo presos na Grécia. Portanto, a nossa resposta, uh, também por uh, simpatia e por, uh, por semelhança, um, tem que ser dotada aqui de alguma, de alguma literacia também para recebermos estas pessoas que, inevitavelmente, trazem doenças de, de saúde mental quando forem integradas nos nossos países. Okay. Obrigado, Luísa. Deixar só aqui uma nota para quem nos está a ouvir, que é que podem ir colocando questões no, no, no chat, no bate-papo, e, e penso que é a altura certa para o fazerem, para ainda conseguirmos depois colocar eh, aos, aos oradores, antes do final deste, deste webinar. Mas eu, eu antes de passar ao professor Wilson, é, é de um a ir lá voltar, perguntaria só aqui uma coisa à, à Luísa, que tem a ver com, até partir de uma conversa que tivemos aqui há tempo... Um, em que falávamos sobre a, a saúde mental das pessoas que, que vêm da Ucrânia uh, e, e que eu te perguntava, perguntava no fundo a tua perspectiva acerca da saúde mental destas pessoas. E, e que tu disseste-me que, que, que havia havia algumas pessoas que nós não nos lembrávamos tanto, que eram os voluntários, e que muitos deles, com os quais tu até com, vais tendo algum contacto, uh, que apresentam muitíssimos problemas de saúde mental porque não estão preparados enquanto voluntários para cuidarem, de, para cuidarem destas pessoas. E, portanto, queria ouvir-te um bocadinho acerca disso e a tua perspectiva acerca desta questão. Até mesmo o que é que nós, enquanto enfermeiros, eventualmente, poderemos fazer para aumentar a literacia em saúde mental destas pessoas, destes voluntários, que eventualmente poderia ser um papel importante que nós poderíamos ter. Isso isso é, é um tema que, que a mim me vem a preocupar nos últimos anos um, e começou inicialmente. Um, Sabem, aquelas pessoas, há a questão de fazer voluntariado e a mim parece-me excelente. Uh, e, e as pessoas, a quem faça o voluntarismo, uh, muito ligada à questão de. de um, aliás, isso perpetua-se. Há pessoas que pagam durante uma temporada para ir uh, de férias e fazem períodos de voluntariado e isso é excelente, ok? Vão ajudar. Um, agora temos que estar preparados para aquilo que vai acontecer ou que aquilo que pode eventualmente acontecer, porque. Uh, quando há uma semelhança, de, um, quando, quando nós percebemos ou estivemos para um sítio em que um, há algum desfavorecimento, alguma pobreza, uh, ok, ficamos algum, uh, sensibilizados, mas depois retomamos à nossa realidade uh, e rapidamente uh, até nos esquecemos daquilo que, que vivemos. Claro, quando esta realidade está presa. Um, a situações uh, de guerra, a situações de sofrimento, uh, é preciso haver uma preparação para esta estadia, digamos assim, nestes, nestes contextos. O que é que eu quero dizer com isto? Um, isto eu comecei a ter esta perceção, uh, uma, uh, a trabalhar na Colômbia. Quando eu trabalhava na Colômbia numa, numa na assistência médica internacional, eu percebo-me de que as pessoas que estão a trabalhar com deslocados internos, portanto pessoas que fugiram ou que estavam a fugir das Forças Revolucionárias da Colômbia, eram pessoas uh, de, de fundações, com toda a boa vontade, uh, mas que não tinham uma preparação para lidar com crianças a morrer, com uh, pessoas uh, com alguns traumas uh, de terem sido raptadas pelas FARC, de uh, crianças soldado. Portanto, há alguma falta de preparação já aí, e foi isso que até me despoltou a necessidade de um, investir no mestrado de, de, de saúde mental. Posteriormente, em Lesbos, e portanto já est estamos a falar da Europa, Uh, acabo, por mim a perceber que estas organizações de saúde vão fazendo rotatividade com tantas necessidades, vacinação, por exemplo, ou então as, as questões um, de saúde mental ligadas aos surtos psicóticos, ou à tentativa de suicídio, ou à tentativa de homicídio, portanto coisas muito mágicas, um, Mas quem está ali no dia a dia? Não são os profissionais de saúde, são os voluntários. Mais uma vez. Um, voluntários com toda a boa vontade, mas que a preparação para ir para o terreno fica a quem da necessidade. E eu digo que fica a quem porque uh, Houve diversas situações, e, e não, não quero dizer que sejam um nicho, mas se pensarmos agora, por exemplo, na Ucrânia, quantas pessoas que não são profissionais de saúde, que não têm uma formação ou que não, não fazem parte sequer da ONGs, que de forma uh, Voluntária e, e com toda a boa vontade. Fizeram caminhões, foram pôr, uh, lidaram com, com pessoas em trânsito, uh, ouviram histórias, viram uh, sofrimento e que não estavam preparadas para isso. O mesmo se passa em Lesbos. A maioria das ONGs que estão uh, presentes no terreno não são ONGs de saúde, têm voluntários que, durante períodos da sua vida às vezes uh, semanas, outras vezes alguns meses se disponibilizam a ir. Mas que depois não têm esta preparação para lidar com a situação. Dou-vos um exemplo muito rápido. Um, estava na Grécia, já há poucos dias de, de voltar a Portugal, e uh, há uma criança que morre mesmo um, na estrada. Havia uma via rápida ao pé do, do, do campo de refugiados. Nós estamos a chegar, uh, uma equipa de cinco elementos, um, e morre uma criança atropelada à nossa frente. Uh, a criança morre e o voluntário, uh, aqui há uma diferença naquilo que é a preparação para, para a partida, uh, às vezes os voluntários também se afeiçoam demais, uh, e, e isto causa problemas não só aos próprios voluntários, como às pessoas que lá estão. E o que trabalhei mais com a parte de, de, das crianças, a própria criança volta a fazer um processo de luto quando se uh, junta demasiado aos voluntários, e até há aqui. O, Quase uma separação da própria família, porque o voluntário entende muito mais, está muito mais receptivo do que as próprias famílias que também estão em sofrimento. E neste momento que morre esta criança, a equipa eh, com quem eu eh, estive em missão, que não eram da área da saúde, a equipa entra, hum, fica disfuncional. Isto é, há. Uh, Elementos da equipa que no momento desabam, eh, choram eh, compulsivamente, que não conseguem lidar com a realidade, e há aquele sentimento de, de culpa, de inutilidade, de não saber o que fazer numa situação de crise. Um, houve elementos que no momento até reagiram de uma forma muito funcional, mas que a posteriori, dois, três dias, dois ou três dias depois, começaram a ter estas reações um, emocionais. Portanto, havia, quando se fez um levantamento, de, então mas que formação é que foi feita para estes voluntários estarem nestes locais? Porque estamos a falar de locais onde temos crianças que efetivamente tentam o suicídio a partir dos 10, 11 anos, é comum, até como forma de antecipar o processo de entrada na Europa. Estamos a falar de, de ver e de imitar jogos, de de, matar, de se sentarem a matar uns aos outros. Que preparação é que foi feita? Não havia uma preparação específica para lidar com as questões de saúde mental. Havia uma preparação uh, de uma duas horas na sua maioria de, das atividades que vão fazer com estas crianças, atividades uh, de, lúdicas. Portanto, uh, era mais uma, um momento de instrução do que fazer no local, do que propriamente uma preparação. E isso uh, penso que aqui os enfermeiros de saúde mental podiam ter uh, um, um, um papel de chave, porque na verdade nós Uh, podemos e devemos aumentar a literacia das pessoas e aqui podíamos fazer um papel uh, de ligação às, às organizações, sejam elas governamentais ou não governamentais, fundações que fazem estes trabalhos uh, e que preparam estes voluntários e nós aqui podíamos uh, ter um papel-chave nesta preparação dos voluntários para partir em missão, para estar com requerentes de asilo, para estar quer seja numa missão que, e aqui estou a falar no conceito de missão por, por ir uh, para o exterior, mas até na recepção. Quando recebemos estes, estas pessoas nas nossas comunidades, eh, temos um, eventualmente juntas de freguesia, centros culturais e recreativos, onde recebemos estas pessoas e onde estas pessoas vão passar a frequentar até para se integrarem. Uh, e nós podemos fazer formação a estas pessoas que os recebem e que os acolhem. Um, e acho que aqui era uma forma não só uh, de facilitar. A integração destas pessoas, cá, e mesmo no, na chegada à Europa, mas também de criar aqui um, uma, uma sensação de proteção para os, um, os próprios voluntários que estão uh, em missão e que, estão, uh, que se dedicam a ajudar os outros, porque também é importante ajudar os que ajudam uh, e aqueles que estão um, em contacto com, com pessoas que têm dos maiores eventos. Um, traumáticos que se pode ter na vida, neste caso, ser um requerente de asilo. Muito, muito obrigado, Luísa. Professor Wilson, estamos num, num webinar de enfermagem, cuja maioria das pessoas que estão do outro lado são enfermeiros de saúde mental e psiquiátrica. O professor Wilson leciona uma unidade particular de etnopsiquiatria, na, no mostrado em enfermagem saúde mental da, da ESEP, e, e por isso a questão que lhe coloco é como é que nós, enfermeiros, podemos prestar cuidados culturalmente competentes. Sim, responderei a isso com todo prazer, mas uh, eu vou começar um, um bocadinho antes e vou começar numa experiência extraordinária que nós tivemos em Portugal, que foi das únicas na área da saúde mental. Com o meu querido professor e amigo, professor Pacheco Palha, em, em, no ano 2000, uh, nós dinamizamos a ASMELP. A as ASMELP é uma associação de saúde mental dos países de língua uh, oficial portuguesa, que juntava os PALOP e o Brasil. Ora, durante muitos anos nós viajamos por diferentes países, estivemos em países em guerra e, principalmente, por exemplo, no caso de Angola e do Brasil, nós conseguimos aprender por nós, nem foi nos livros, o porquê que existe às vezes tanta controvérsia relativa aos grupos, eh, aos grupos imigrantes. Uh, reparem. Uh, no que acontece por exemplo em Angola Angola foi um país que foi administrativamente dividido em províncias juntando no mesmo espaço geopolítico populações que eram diferentes e o que é que acontece é que quando nós falamos em eh, cultura as pessoas pensam logo num comportamento numa escolha mas não é só a cultura também é uma representação mental também é uma atitude, também é uma crença, também é uma tradição e também é uma identidade. Ora, se nós dizemos que determinada coisa não deve ser feita, se não mudarmos todo o resto, é evidente que o resultado só pode ser mau, só pode ser péssimo. Ora bem, com base nisto, convém dizer que se os profissionais de saúde em geral e da saúde mental não souberem isto em particular, designadamente do que são as competências culturais. Obviamente que nunca vão ser bem-sucedidos e uh, explicar às pessoas que não se pode uh, desenvolver um cuidado culturalmente competente sem, em primeiro lugar, querer trabalhar-se em contexto multicultural. Será que todas as pessoas querem? Há muitas pessoas que não querem e têm liberdade no querer, mas, portanto, a necessidade de trabalhar em contexto multicultural depois considerar se competente dentro do seu próprio contexto pessoas com outros patrimônios culturais conseguirem interagir conseguirem comunicar conseguirem ajuda nas atividades de vida depois entender através de diversos mecanismos de comunicação Quais são as necessidades das pessoas? Isso é também uma atividade importante sob o ponto de vista da competência cultural. Portanto, temos aqui um conjunto de coisas que é preciso trabalhar a par de uma outra muito importante e quase nunca eu vejo isto debatido quando se fala em apoio a populações multiculturais, que é o relativismo cultural. Nós perguntamos assim: então, nós devemos, por uma questão de dignidade humana, nós devemos receber grupos de pessoas com culturas diferentes e depois vem a pergunta mas podemos aceitar tudo bom uns uns dirão bom se a pessoa vem de uma determinada cultura acredita naquilo e come aquilo deve fazer aquilo mas nós percebemos do perigo que é isto isto em, em antropologia chama-se relativismo cultural ou seja nós temos uma sociedade uma cultura uma lei quando temos um grupo de pessoas culturalmente diferenciadas que vêm para o espaço europeu, elas têm que cumprir a lei europeia. Não há como não cumprir. Porquê? Porque quando não cumprirem, vão ter os seus principais, vão ter nas sociedades as suas principais opositoras. Não sei se me faço entender. Portanto, é preciso saber que não comer carne de porco e comer carne de vaca. Não comer carne de vaca, comer legumes, não comer nenhuma carne e só comer vegetais, bom, são opções com quem nós podemos ligar, lidar, mesmo na urgência de um hospital, não é? Mas há outras questões. A questão da mutilação genital feminina, a questão de, por exemplo, de, de uh, um, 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 uma, uma mulher que que, que necessite ser tratado num serviço de urgência não pode ser sem a anuência do pai do irmão mais velho, por exemplo. Quer dizer, nós estamos a falar aqui num conjunto de coisas, uh, uh, caros amigos, que se não forem devidamente consideradas, isto vai, nas sociedades que defendem os direitos humanos e a dignidade humana, isto vai ser muito mal visto. E depois só pode o que acontecer, o que aconteceu depois na Polónia, o que aconteceu na, na, na Eslováquia, o que, o que aconteceu na República Checa. Portanto, há aqui uma, uma questão que nós, enfermeiros de saúde mental, temos que saber explicar à, aos enfermeiros em geral, e a, mas principalmente à população, que é esta necessidade do respeito ser bionívoco, de um, um respeito para com os grupos de imigrantes, os diversos grupos de imigrantes, mas também a compreensão dos imigrantes para com a sociedade que os recebe, estão a ver? Portanto, isto é, é, é relevante e depois, uh, falando um pouco da etnopsiquiatria, enfim, eu não tenho tempo para falar em etnopsiquiatria, mas, mas falando um pouco para, para uh, profissionais de saúde que têm que atender pessoas com background diferente, nós temos que explicar, uh, caro amigo, se estiver no serviço de urgência e atender um utente hindu, o que é que é necessário fazer? Eu tenho que explicar isto. Mas nós, em enfermagem em saúde mental, em, enfermagem em geral, em enfermagem em saúde mental, nós temos alguns quadros conceituais que permitem uh, uh, trabalhar isso. Por isso é que importante, é importante que o nosso colégio tenha colocado estas questões no modelo formativo e também no CLE se começa cada vez mais colocar este, esta informação no contexto de formação dos enfermeiros, não é? porque é preciso saber. Então, se eu tenho um utente uh, muçulmano, se eu tenho um utente hindu no serviço de urgência, o que é que eu devo saber? Eu tenho, eu tenho que explicar em relação ao tempo, em relação às interações, em relação à alimentação, em relação ao sono e repouso, em relação à espiritualidade, que é um importante mediador na relação com os imigrantes. Espiritualidade. Estão a ver. Portanto, temos essa possibilidade. Agora, se o fazemos, acho que nem sempre fazemos bem. E também há algumas diferenças dentro da Europa no que se refere à preparação da sociedade para receber imigrantes. Há de facto eh, bastantes, bastantes diferenças. N não quero com isto dizer que a Europa seja um espaço geopolítico que recebe maus imigrantes em geral. Porque, apesar de tudo aquilo que ouvimos dizer, comparem com o, o México, Estados Unidos-México. Comparem com muitos países árabes. A Europa, apesar de tudo, é o continente que recebe melhor, apesar dos problemas que tem e que deve melhorar, e que também é o mais procurado, não é? Portanto, se assim é, nós só podemos ter que aprender mais com, com estes grupos e desenvolver mais competências culturais para os atender com dignidade, Francisco. Muito bem, muito obrigado. E só para terminar, pegaria aqui em duas questões que estão aqui no, no, no chat ou no, no bate-papo, e pediria aqui em cada um de vocês em dois minutos, no máximo, que tentassem dar aqui alguma resposta a estas questões. Temos a, a enfermeira Elizabeth Oliveira. Pergunta relativamente às crianças, que trabalho está a ser feito nas escolas? Isto é um mal de um bate-papo escrito, não dá para, para esmiuçar bem a pergunta, porque eu não sei se isto tem a ver com as crianças eh, portuguesas, o trabalho no sentido de ajudar desta, desta dimensão transcultural, digamos assim, ou se tem a ver com, com, com crianças refugiadas, que trabalho está a ser feito. Não, não consigo especificar. E temos aqui o enfermeiro João Gomes, que, que diz que, sem prejuízo das medidas políticas que melhorem os circuitos de migração, que estratégias preventivas é que, é que poderão ser implementadas nos migrantes nos campos refugiados? Portanto, quem quiser pegar, não sei se o Luísa se quer começar. Sim, eu posso, posso começar já aqui pela, pela questão do, do, do enfermeiro João. Um, neste, neste momento, e como, como estratégias preventivas, isto suponho eu que seja no despoltar da doença mental, uh, era importante uh, fazer-se um rastreio o uh, um, um mais precocemente possível, haver apoio adequado. Sabemos que isto é idílico, porque haver apoio adequado significa significaria ter uh, enfermeiros de saúde mental, psiquiatras, uh, apoio social uh, para estas pessoas. Uh, não havendo esta possibilidade, o que é que nós podemos ter? Atuação psicossocial, uh, os, ensinar aquilo que é uh, os primeiros cuidados em saúde mental. Portanto, uma vez que não podemos estar um, em massa, digamos assim, nesta atuação, incentivar as pessoas que cuidam a ter formação para lá estar. Portanto, ajudar a que estas pessoas sejam capacitadas, tornar de alguma forma possível a que estes voluntários tenham acesso a uma formação. Relacionada com a atuação psicossocial. Tudo o que tem a ver. O objetivo não é torná-los mini-enfermeiros, nem, nem uma questão de enfermeiros de saúde mental, mas dotá-los de alguma literacia para que eles possam pedir ajuda uh, especializada. Uh, e ajudá-los a compreender não só as reações uh, que, que as, uh, neste caso, crianças ou adultos têm uh, face. Às situações de vida, mas também uh, ajudá-los a perceber a atuação deles no próprio terreno, para não uh, ferirem mais uh, do que estão a ajudar. Uh, criar programas de promoção de, de saúde mental. Estes programas de promoção de saúde mental deviam ser implementados, e aqui sim, por especialistas de saúde mental, uh, mas estes programas uh, que podem ser implementados. Como foi o caso de quando eu estive, tivemos um, um programa de promoção de saúde mental no terreno. É claro que depois têm que ser ajustados é, e têm que ser feitos por profissionais, mas estes profissionais, estando no terreno e fomentando aquilo que é a literacia dos voluntários, também mais facilmente podem dar apoio é, às pessoas que necessitam. É, e aqui, muito na, na perspectiva de é, ajudar a fazer, a ajudar quem ajuda a fazer o processo de. De intervenção, de tudo o que tem a ver com uh, o contacto com os migrantes, as competências para lidar com os migrantes, um, a psicoeducação uh, e depois ensiná-los a sinalizar uh, situações para os, os profissionais de, de saúde. Okay. obrigado, Luísa. Professor Wilson, quer, quer complementar aqui estas sim, ideias? Sim. Eu tenho aqui duas ou três ideias interessantes para o nosso. O nosso um, Colega que estava ali presente, que agora não me nome, mas, eh, portanto, colocavam-se aqui duas questões. Mas eh, uma a Luísa já respondeu muito bem, uh, a outra tinha a ver com as crianças. Uh, eu queria dizer-vos que em 2005 e 2008 uh, eu estive em dois projetos europeus financiados pela pela Comissão Europeia. Um era para apoiar os filhos dos, dos requerentes de asilo. E então. Qual era o objetivo? O programa era, era o IMS. Ora, o que acontecia é que uh, quem requeria asilo e obtinha, estamos a falar principalmente nos países escandinavos, uh, recebia também a família. Só que os familiares tinham grandes dificuldades a integrar-se na, na escolaridade secundária. Porquê? Porque muitos deles uh, já lidavam com questões da saúde, porque é normal nos países nórdicos as questões da saúde fazerem parte do currículo, e então... O nosso, a nossa missão foi desenvolver um programa de intervenção que permitisse ensinar a esta, ou trabalhar com esta população alguns vocábulos de raiz latina e grega. Por exemplo, ginecologia, algodão. Estão a ver uma série de palavras que nós, podendo não saber o que são, mas porque conhecemos a raiz, nós chegamos lá muito, muito mais facilmente. Esse foi um programa muito interessante. Que foi uh, desenvolvido durante muitos anos, não sei se ainda é, mas que uh, foi uma forma de ajudar os jovens no seu processo de formação uh, nas sociedades que albergaram os, os, os refugiados. Outro programa foi o Programa Mutual, que era o, o apoio aos Kindergarten, portanto aos jardins de infância. E então, o que é que se fazia neste jardim de infância? Dito assim aos pais, era ajudar os pais a tomarem conta das crianças enquanto eles iam trabalhar e depois o que é que se fazia com essas crianças era socializá-las com outras crianças da sociedade local por outro lado além disso promover uma integração mais eficaz e por outro lado ainda também fazer com que elas tivessem uma identidade mais positiva para si. E descobrimos muito facilmente uma coisa que muito pouca gente discute, que é, nas populações de imigrantes, a última coisa que, sob o ponto de vista psicológico, nós devemos fazer é cortar o laço com a sua linguagem, com a sua língua. Nós tivemos, por exemplo, em Aveiro, a trabalhar com russos, com imigrantes russos, em 2008 ou 2009, mas uma coisa que defendemos foi a existência de uma professora de russo que ensinava às crianças, a, a par do português, também a aprender o russo, porque o russo é portador de uma parte importante da sua identidade profissional. Estão a ver? Coisas interessantes que, a nível da educação e na área da saúde, nós precisamos de saber. Infelizmente, muitas dessas coisas fazem-se, os programas fazem-se, algumas perdem-se, não é? Mas são experiências fantásticas que nós tivemos. Nesta área e que devem ser retomadas, obviamente, Francisco. Ok, muito obrigado. Pronto, termino este webinar, ou para terminar este webinar, agradeço naturalmente a ambos os, os oradores. Entretanto, perdemos a Luísa, mas já perdemos depois de a de ouvir, portanto, uh, agradeço a vossa presença, portanto, a gentileza de terem aceitado o nosso, o nosso convite. Agradecer também a todos os, os enfermeiros que estiveram do outro lado e que estiveram presentes. Tivemos aqui 418 enfermeiros no período com mais afluência. É foi, foi um prazer, é pena não ver a, a cara deles, mas foi um prazer ter tanta gente junta aqui. Tenho perguntas interessantes. Sim, e, e muito nos orgulha a presença de, de tantas pessoas, porque a mesa do colégio, quando tomou a iniciativa de, de fazer este ciclo de webinars, uma das coisas que nós discutimos foi: bem isto é uma coisa tão específica que se calhar a adesão não será assim tanta, mas e, e portanto, muito, muito me orgulha também esta, esta adesão em massa. Que mostra que os enfermeiros têm, têm este, esta preocupação com uma sociedade mais, mais inclusiva e com os, os cuidados transculturais. Um, agradecer também a quem está no back-office, à Tatiana, à Sofia e ao Hugo, que ajudaram a resolver problemas técnicos que impediram que começássemos à hora que, que deveríamos ter começado e por isso também terminamos um bocadinho, um bocadinho mais tarde. A lembrar a todos, até porque este ciclo de webinars tem, tem, tem muito presente esta ideia de sociedade inclusiva. Que hoje é o Dia Internacional de Luta contra a Homofobia, Transfobia e Bifobia, uh, e portanto é, é, importa assinalar isto, e aliás, a mesa do Colégio assinalou isso, os, os enfermeiros especialistas seguramente terão recebido um e-mail com essa, com essa uh, informação, também sim, neste domínio da, da inclusão. E relembrar finalmente que dentro de uma semana, portanto, no dia 24 de maio, também a esta hora, às 17h30, teremos o nosso último webinar deste ciclo de webinars que será subordinado neste caso à saúde mental em situação de catástrofe e no qual se pretende abordar, entre outros aspectos também, os cuidados a ter com a saúde mental em situação de conflito. Mais uma vez também muito muito centrados naquilo que são no fundo os desafios da, da atualidade. E portanto da minha parte é tudo. Penso também da parte dos oradores. Muito obrigado a todos e a continuação de uma boa tarde e até breve. Obrigado pelo convite. Obrigado, obrigado Francisco.